boa tarde a todos, os que estão a assistir e aos presentes. Obrigado por terem vindo. Nós vamos fazer uma sessão de 30 minutos, como sabem. Primeiro, vamos ter as apresentações, que vão demorar mais ou menos 15 minutos. Esperemos que haja pontualidade dos nossos oradores. E depois vamos ter uma discussão durante os outros 15 minutos. Nós pedimos que deixem as vossas perguntas na secção Q&A da sessão. E depois, no final, vocês poderão votar na melhor apresentação. A Bárbara vai estar aqui a co-moderar a sessão e vai estar atenta a isso e às perguntas e respostas. E, portanto, se calhar começávamos já, uma vez que vamos ter uma sessão muito curta, com a Maria Joana Cruz, diretamente do Observatório do Mar dos Açores, que vai apresentar-nos atividades hands-on em tempos de Covid-19, adaptação da oferta pedagógica do Observatório do Mar dos Açores às novas regras sanitárias impostas pela pandemia. Um grande título. É Joana? um bocadinho maior do que deveria. Sou fã de títulos mais pequeninos, mas na realidade, isto em 3 minutos é complicado. Para vos dizer assim, nós vivemos aqui na Ilha do Faial, é uma ilha com 15 mil habitantes. Nós temos um público estudantil de 2 mil crianças e somos um dos 6 centros de ciência da região dos Açores, ligado ao mar. E nos últimos anos tínhamos tido um grande desafio. Que as nossas atividades hands-on, que nós vamos fazer às escolas e fazemos aqui no Centro de Ciência, acabavam por ter que estar constantemente a ser desenvolvidas. O facto de trabalharmos com as mesmas crianças implicava que todos os anos tínhamos que alterar a nossa oferta pedagógica. O Covid não trouxe só coisas más, principalmente acho que aqui nos Açores, nas ilhas então mais pequenas, nós não nos podemos queixar tanto como quem está noutros sítios. E a verdade é que deu-nos tempo para orientarmos e criarmos uma oferta pedagógica um bocadinho diferente. Lá está, esta parte da adaptação é um facto que nós tínhamos muitas coisas que eram feitas em grupo, hoje em dia levamos materiais mais individuais para cada criança, temos isso em atenção, mas o mais importante foi que realmente conseguimos criar uma oferta pedagógica em que neste momento temos uma atividade diferente para cada ciclo de ensino, desde os 3 anos até ao ensino profissional, o que quer dizer que uma criança que cresce aqui na Ilha do Faial é dos 3 aos 18. Consegue todos os anos ter uma atividade diferente ligada ao Mar dos Açores. Essas atividades passam por 6 temáticas diferentes: vida marinha, oceanografia, história, pesca, mar profundo e conservação e proteção do oceano, onde se englobam as alterações climáticas, o lixo marinho e algumas outras temáticas de proteção que quem trabalha com o mar conhece bastante bem. E permitiu-nos também uma coisa que nós nunca tínhamos tido tempo, que foi ler os programas escolares. Eu não sei se os outros educadores do ambiente têm ou sentem a mesma lacuna que nós, que é, no meu caso, por exemplo, eu não tenho formação em educação, tenho formação em biologia marinha e esta parte da educação é um bocadinho à medida que vamos criando. E o Covid permitiu-nos ler os programas escolares todos, estar mais por dentro dos ODS, estar mais por dentro dos princípios da literacia do oceano. E acredito que neste momento a oferta pedagógica do Observatório do Mar dos Açores está muito mais adaptada e integrada aos programas letivos. Só para vos dar um exemplo, a nível de sétimo e de oitavo, nós agora conseguimos inserir muito na geografia, na história e até mesmo na disciplina de português e de matemática, porque nestas idades, a nível de ciências, é muito pouco falado o mar. Por isso, era só isto assim que eu vos queria dizer, não estou a contar os 3 minutos, mas acho que é mais ou menos isto, dar-vos uma ideia de que realmente às vezes este tempo em que conseguimos parar, no nosso caso conseguimos estruturar as coisas de uma maneira diferente, para agora voltarmos a 100%, mas posso dizer que desde janeiro até agora temos tido atividades nas escolas quase todos os dias e a partir de segunda-feira que vem temos atividades com os ATLs até o dia 30 de agosto, non-stop. Por isso acabamos por conhecer bem aqui os nossos 2 mil alunos. Não sei se há alguma questão. Muito obrigada. Posso passar a palavra. Ok, obrigado Joana. Então vamos prosseguir a nossa sessão com o Luís Morgado, que tem o título, a sua apresentação tem o título Science Will Move Us Forward, Redescobrir. Descobrir a Identidade em Pandemia. Isso mesmo, obrigado, Bruno.
Boa tarde a todos. Como sabem, o advento da pandemia Covid-19 exigiu uma adaptação da atividade dos institutos de investigação durante e após o confinamento. Foi necessário preparar o regresso de investigadores, alunos e funcionários ao ITKB Nova. E neste contexto, surgiu a necessidade de desenvolver sinalética, que refletisse as normas de segurança para o funcionamento do Instituto nas suas três valências: investigação, ensino e serviços. E após 2 meses de confinamento praticamente total, sem presença física no Instituto, era muito importante transmitir à nossa comunidade a sensação de segurança e tranquilidade no seu regresso. Procurámos amenizar o peso intrínseco que a informação sobre a pandemia carreta, tornando a mensagem visualmente mais leve, aprazível, com o objetivo de criar uma relação de empatia. Foram criados ícones para facilitar a percepção da informação e definir uma paleta de cores visualmente agradável, sem descurar o valor simbólico deste elemento visual aplicado à sinalética. Por forma a consolidar a mensagem, a comunicação desenvolvida foi conjugada com a entidade visual da imagem institucional. Neste sentido, uma das abordagens criadas consistiu na desconstrução do logotipo do ITKB Nova, de forma a transmitir a necessidade de distância de segurança. Este conceito foi depois aplicado no hall de entrada do Instituto, onde representámos em tamanho real a distância de segurança recomendada entre pessoas, por forma a ser mais perceptível a sua relação espacial. Para as grandezas, utilizámos o metro, mas também o nanómetro e o angstrom, medidas mais utilizadas, mais comuns na ciência. Retirámos também o logotipo, personificando as letras que fazem parte do símbolo e afastámos-nos de forma a transmitir a importância dessa conduta por parte da comunidade. Numa segunda versão, incluímos uma máscara em cada letra, no sentido de estimular o seu uso em toda a comunidade. Foi também desenvolvida uma campanha, com base no lema Science Will Move Us Forward, que inclui uma série de posters com fotografias de investigadores, alunos e funcionários a desempenhar tarefas com a máscara colocada. Estes passos foram fixados nos espaços comuns do Instituto e pretendem reforçar a importância da utilização das máscaras, por vezes muito escurada no início do desconfinamento. A campanha pretendeu também transmitir a sensação de segurança e motivar os investigadores e funcionários a prosseguir as suas atividades em contexto de pandemia. Science Will Move Us Forward instituiu-se como slogan do ITKB Nova, procurando não só reforçar a coesão interna nos tempos diversos em que vivemos, mas também catalisar a mensagem à sociedade. A ciência que nos move para o futuro. Obrigado. Obrigado a todos. Obrigado, Luís. E agora vamos continuar a nossa sessão com a Rita Costa, do Inesctec, que vai falar-nos do suporte visual em contexto de teletrabalho. Rita. Olá a todos. O meu nome é Rita e sou designer de comunicação do Inesctec. Já estou no Inesctec desde 2018. E de 2018 até o início de 2020 as coisas eram radicalmente diferentes. A azáfama era inegável, fosse a fazer vídeos para que os projetos entregassem a mensagem a bom porto, desenhar suportes de comunicação que os investigadores pudessem utilizar, registar em vídeo e fotografia todos os eventos que aconteciam no edifício sede ou nos polos e muitas outras coisas. No início de 2020, com a pandemia, os hábitos mudaram completamente. E já não era aconselhável nem entregar suportes físicos, flyers e por aí fora, e o digital começou a ganhar dimensão. E nós tivemos de nos adaptar como toda a gente, como é óbvio. E entre vários ramos, o Inesctec tentou dinamizar a sua comunicação para combater aquela saturação de estar todo dia em modo virtual. Antes víamos uma cara quando íamos tomar café, agora vemos um avatar que às vezes está online, outras vezes não está online. E tentámos fazer algumas coisas para modificar isso. Uma das partes que o audiovisual ajudou muito foi, por exemplo, as apresentações que passaram a ser feitas online. Então, em vez de nós estarmos a filmar as pessoas no sítio, por exemplo, para enviar um vídeo para uma conferência, nós tivemos de dar assim uma espécie de formação relâmpago a muitas pessoas para elas poderem filmar em casa com os seus próprios telemóveis. E nós depois, à distância, fazíamos um bocadinho da magia da nossa edição para ficarem com as apresentações curtas e eficazes e que funcionassem no lado digital. Os eventos passaram todos para formato digital, e, ou seja, já não existia roll-ups, já não existia a decoração dos espaços, já não existiam caixas de luz nem nada de género, e então começaram-se a fazer outras coisas, começaram-se a fazer screensavers, vídeos de entrada ou animações para o intervalo de um webinar, um fundo Zoom para nós podermos usar. Em específico, gostava de salientar um exemplo que era o nosso convívio anual na altura do Natal, que é o lanche multicultural.
no contexto de, sem a pandemia, as pessoas levavam alguns petiscos, cada um levava uma iguaria da sua terra natal, isto não poderia acontecer em pandemia, e então fizeram-se uma série de vídeos que as pessoas mostravam a fazer as receitas dessas iguarias que levariam para o lanche múltiplo de asa fosse presencial. Outra coisa que também mudou muito foi a comunicação dos projetos, de alguma forma também ficando mais exigente, porque nós teríamos de representar muitas das vezes em vídeos projetos que estão ainda no seu início. E desta parte aqui eu gostava de salientar a candidatura em vídeo do projeto Fácil, que depois venceu na categoria de Roche Industrial Video Competition, de robótica. E porque eu quero salientar este projeto? Porque foi, em específico, um trabalho de equipa muito denso, porque a investigação em si era bastante complicada de explicar, então foi um trabalho entre os investigadores e a equipa de multimédia tentar descodificar isso ao máximo e passar a mensagem da forma mais simples possível. Para fechar, a única coisa que eu queria dizer é que o meu papel nestes trabalhos é apenas um reflexo da investigação de excelência que é feita no Inesctec e da paciência que eles têm para explicar todos os projetos dele. Então, muito obrigado. Ok, Rita, muito obrigado. Vamos passar da Rita Costa para a Rita Neves, que nos vai falar de cientistas em casa, ferramenta de aproximação na ciência experimental. A Rita é do ITQB e parece que nos vai mostrar um vídeo. É isso, Rita? Sim, obrigada, Bruno. Então, tal e qual como foi já referido aqui, a pandemia trouxe vários desafios na comunicação. O ITQB Nova tem a sua atividade regular de levar cientistas à escola no âmbito do programa Oeiras Educa, em parceria com o município de Oeiras e não só, também outras escolas fora do município, e que proporcionavam não só a oportunidade de realizar experiências científicas, como também conhecer investigadores. A websérie Cientistas em Casa, que estão a conseguir ver agora no episódio que está a passar, surge exatamente como uma resposta à pandemia e conta com vários vídeos destinados a estudantes do ensino pré-escolar e básico. Com o confinamento de 2020, estas iniciativas tiveram que ser passadas para o digital e foi necessário desenvolver atividades que conseguissem colmatar esta lacuna para o público infantil. Os vídeos são então pensados para crianças dos 4 aos 12 anos e foram desenvolvidos episódios curtos em que os nossos investigadores partilhavam atividades e partilham atividades experimentais através de vídeos gravados em casa, porque nesta altura, com todos em casa, incluindo os cientistas, tinham que ser eles como autênticos vídeos caseiros a gravar e fazer também nós no gabinete de edição remotamente. Estas experiências são realizadas com materiais do dia-a-dia, são experiências simples e cada vídeo é desenvolvido de maneira a equilibrar este rigor científico e conteúdo científico também com a diversão que é fazer uma experiência, neste caso em casa, em contexto escolar ou familiar. Como podem ir vendo ao longo do vídeo, são também apresentadas várias animações visuais que vão alinhando estas várias faixas etárias também na sua informação que é passada de uma maneira dinâmica e apelativa e passando então esta informação científica de forma rigorosa. Este conteúdo mostra, mais uma vez, como referi os cientistas, e que contribui para este fator humano que consideramos muito importante e que consideramos ainda mais importante não ser perdido nesta fase em que, com tantos conteúdos e tantos recursos, poderiam sentir esta falta do cientista e de conhecer como o cientista pode fazer uma experiência tão simples e que eles próprios podem ser cientistas em casa. Neste momento, contamos com 10 episódios, incluindo um gravado ao vivo, e estes conteúdos foram não só utilizados pelas escolas e alunos através do programa Oeiras Educa, como estão também como recurso de apoio às escolas na Direção-Geral de Educação, também na Casa das Ciências e ainda em contexto familiar, como já referi, também podem ser encontrados com plataformas como a Pumpkin ou no Mundo Pais e Filhos, para além das redes sociais do ITQB, onde podem encontrar, e deixo também aqui o link para quem quiser explorar. No futuro, pretendemos continuar a fazer estes episódios, porque consideramos que mesmo após a pandemia, este é um recurso muito valioso para as escolas e também para as famílias. Qualquer questão, estou a dispor. Obrigada. Ok, obrigado, Rita. E para terminar, vamos novamente até aos Açores, vamos ouvir a Carolina Rodrigues, que nos vai apresentar a sua comunicação chamada Liga-te à Ciência. Muito obrigada.
Portanto, o projeto Liga-te à Ciência. Nós, já agora realmente Carolina Rodrigues, Observatório Vulcanológico e Geotérmico dos Açores, eu irei abordar um pouco a comunicação de ciência em tempos pandémicos e o processo de adaptação das nossas atividades de campo, recorrendo a ferramentas digitais como as redes sociais para propagar a literatura científica do nosso público. Pronto, alguns dos desafios que nós sentimos foi que, devido à atual conjuntura, a procura pelas nossas atividades laboratoriais ou de escolas diminuiu e o número máximo de pessoas permitidas na via pública era de 4. Isto dificultou o formato inicial das nossas atividades de campo, pois telegeologia não é uma opção no nosso centro. A nível de soluções, a necessidade aguçou o engenho e foi desta vontade de manter as atividades do OVGA ativas que adaptamos algumas na expectativa de alcançar o mesmo e, quiçá, novos públicos que estão a tornar-se cada vez mais virtuais e de uma forma segura e possível para todos. O OVGA decidiu, assim, apostar na adaptação de 3 das suas atividades no âmbito de efemérides. A primeira foi no Dia dos Monumentos, abordámos a geologia do edificado de Ponta Delgada. No Dia da Terra, realizámos um trilho interpretativo à volta da Lagoa de Furnas. E no Dia da Marinha, abordámos a orla costeira, em particular aqui da Lagoa. Alguns dos pontos positivos que detectámos foi que, com um comunicador de ciência e uma conta nas nossas redes sociais, prontas a começar a emissão em qualquer momento e em qualquer lugar, ou como foi no nosso caso, agendámos os eventos, foi possível dinamizarmos atividades de campo onde podemos identificar materiais e informações geológicas de fácil acesso e reconhecimento a todos, sem fomentar os ajuntamentos. Verificámos ainda que a interação do nosso público foi tanto a mais alcançada neste formato, pois permitiu responder a pessoas que normalmente não podem ir ao nosso encontro. Permitiu ainda a recolha de sugestões em tempo real, para futuras atividades e de forma mais orgânica compreendermos o que estes gostariam de explorar mais ou aprender em concreto. Importa referir que em simultâneo produzimos conteúdo que ficou disponível além do horário da emissão, no total já contamos com 11.600 visualizações, sendo alguns destes professores que já nos contataram a agradecer o conteúdo que irão utilizar em aulas online com os seus alunos. A nível de confrangimentos, sentimos que condições meteorológicas e parcerias condicionadas noutro formato talvez fossem mais acessíveis, tal como também, se calhar, a rede do Wi-Fi ou de dados móveis, são alguns fatores a considerar quem quiser abordar atividades neste âmbito. E em termos estatísticos, através do Facebook Suite, notamos que com a introdução desta ferramenta de comunicação virtual, nas nossas atividades de campo, que o movimento das redes sociais do OVGA aumentaram tanto ao nível dos seguidores e a pertinência do tema também foi fundamental. Para além disso, conseguimos ter igualmente noção das nacionalidades dos visualizadores, em suma, menos é mais. Adaptar as atividades de campo e emitir em direto sem um público físico foi uma aposta ganha na missão de divulgar ciência e aumentar a literacia científica do nosso público, sejam eles um nicho ou curiosos sobre a temática do centro em tempos de pandemia. 3 minutes, people. Eu sei porque tenho aqui o... Obrigado, Carolina. Obrigado. Estou terminada. Obrigado a apresentação. Obrigado a todos pelo cumprimento escrupuloso do tempo. Vamos agora passar aqui à parte da discussão. Para começar, nós já falámos, quer dizer, durante este SciComm tem-se falado um bocadinho do que será, o que serão estas atividades que foram feitas neste tempo de pandemia, o que será delas no futuro, e eu remeto para começar a pergunta para as pessoas que fizeram isso, portanto para a Rita, para a Carolina... e para a Joana, o que é que vocês acham que, e para a Rita também, Rita Costa, o que é que vocês acham que vai acontecer às atividades que estiveram a desenvolver no futuro? Posso? Força. Eu acho que aqui no caso do UMA, a oferta pedagógica que tivemos a fazer agora vai se prolongar durante alguns anos, mas nós tivemos também, a Carla falou hoje sobre isso, fizemos também os recursos online, o Eu Mergulho em Casa, um bocadinho na mesma onda dos cientistas em casa, mas com atividades do mar, e eu acho que elas vão continuar a ser utilizadas, porque eu acho que há muitos pais que já procuravam antes da pandemia coisas simples que possam fazer em casa, e eu acredito que agora continua a acontecer. O que me assusta às vezes um bocadinho é ver tanta coisa que acho que para quem está às vezes em casa, fazer uma triagem ao escolher, nesse aspecto eu acho que vai ser difícil, mas acredito que as coisas não se percam no tempo. Ok. Mais alguém quer opinar? Rita Neves? Sim, claro. É assim, o nosso objetivo no futuro é continuar realmente
fazer estes episódios, mesmo como temos falado, mesmo depois, quando voltámos ao presencial e com os cientistas de volta ao Instituto e tudo mais, quisemos mantê-los, porque achamos realmente que é um complemento, tanto a nível contexto familiar, como tínhamos falado em casa, mas também na escola, e nós tivemos exemplos de partilhados por professores também connosco que utilizavam este recurso como complemento também às suas aulas, como experiências, por exemplo, como sugestão para fazer em casa, ou também mesmo em contexto de sala de aula. Portanto, acho que este também foi um pontapé de saída, digamos assim, para desenvolvermos estes conteúdos que conseguem aliar estas duas vertentes e, acima de tudo, dar a liberdade também aos professores para pegar num vídeo que tem bastantes informações adaptadas de acordo, por exemplo, se for para um ensino básico ou mesmo dependendo se são do primeiro ano ou se já são do quinto, porque dá para adaptar conforme a abordagem que querem fazer, e nós preparamos o conteúdo, mas depois o professor tem a liberdade de pegar nele, e nós também queremos que isso aconteça e fazer com ele o que quiser. Nós tivemos, por exemplo, um exemplo em que a professora descarregava o vídeo, cortava o vídeo em partes e, imaginemos, dava a parte inicial da experiência em que a investigadora diz como fazer a experiência, e as crianças tinham a possibilidade de fazer a experiência com a investigadora, mas eles não viam o resultado final, viam só depois de já terem feito. Ou seja, todas estas dinâmicas são também, digamos que, um incentivo para continuarmos com este episódio, e achamos que realmente faz todo o sentido continuar com outros temas, com outras experiências, se calhar também abranger cada vez mais conteúdos científicos e áreas científicas relacionadas com o ensino experimental, e ser mesmo esta ferramenta de aproximação em casa e na escola. Ok, Rita, nós temos aqui uma pergunta para a Rita Costa, que é da Sandra Pinto. Pergunta a ela, uma questão para a Rita: destas mudanças que reportaste terem ocorrido em contexto de pandemia, teletrabalho, quais consideras que vieram para ficar? Portanto, o que é que será o pós-pandemia neste caso? Eu acho que, por exemplo, a ideia que resultou do lanche multicultural, ou seja, das pessoas em casa fazerem um vídeo com as suas receitas para partilharem, acho que isso claramente veio para ficar, e acho que se irá repetir nos outros anos. E aquela ideia que eu estava a falar daquela formação muito rápida, de nós dizer, ok, tens de tomar o telemóvel desta forma e desta forma, já está a acontecer agora. Ou seja, nós podemos ir aos sítios filmar, mas, por exemplo, um dos projetos que nos pediram para ir filmar há pouco tempo é num barco, e só podem estar três pessoas, e só podem ir mesmo as pessoas do projeto, e foi muito engraçado eles terem perguntado como aconteceu na pandemia, nós temos de filmar isto aqui, não sei o quê, que dicas é que nos podem dar para nós filmarmos no barco, para vocês depois poderem usar essas filmagens. Isto para nós é ótimo, porque salvaguardamos que o vídeo fique com o mínimo de qualidade possível para nós conseguirmos fazer uma edição ótima e eles conseguirem passar a mensagem do projeto depois com os vídeos. Ok, portanto, de alguma maneira foi uma aprendizagem, houve uma certa aprendizagem durante este tempo. Eu perguntava ao Luís Morgado, para ele não se sentir... Estou aqui muito bem. Perguntava qual foi a reação dos cientistas à nova sinalética e também se aprendeu alguma coisa com esta experiência. Sim, foi positiva. Realmente procurámos fazer uma sinalética que fosse, pronto, amenizar um bocadinho o peso da mesma, em termos de pandemia. As pessoas já estavam fartas de ouvir falar de pandemia e fartas de saberem uma série de regras que tinham que cumprir. E de facto, tentámos tornar mais aprazível essa informação. A reação foi positiva, houve muita gente que quis participar nos postes, quis mostrar o seu trabalho e mostrar que estava a trabalhar com segurança, e em termos globais as pessoas realmente não só aderiram à iniciativa, no sentido de querer participar nela, mas também compreenderam a sua importância e realmente porque no início do desconfinamento as pessoas estavam em casa, não precisavam de usar máscara, e depois quando saíram cá para fora, quando começaram a voltar o instituto, usar máscara ainda não era assim tão comum, e muitas esqueciam-se. E a campanha, toda a envolvência da sinalética permitiu que as pessoas incutissem, fossem incutindo ao longo do tempo, essa mesma necessidade.
precisamente a importância de tomar essa precaução. Pronto. Nesse sentido, acho que foi bastante positiva a reação de todos. Ok, Luís. Agora, uma pergunta para a Carolina Rodrigues, da Renata Ramalho. Consideram que a pandemia permitiu chegar a novos públicos e quais? Obrigada, Renata. Eu vou ter que responder essa pergunta, se calhar partilhando o ecrã, que talvez seja mais fácil a nível de infográficos. Se puder ser, não sei se... Manuel, podemos fazê-lo? Normalmente é um pouco complicado tecnicamente. Pronto. É mesmo necessário, Carolina. Ok, pronto. Então, eu costumo dizer, na miséria que não deu fartura, e a pandemia, por acaso, foi neste caso, a nível dos diretos, uma grande surpresa para nós. E a nível de público... Há um telefone a tocar, há algures, não é sei... É o meu. E eu não tenho ninguém para me acudir neste momento, e por isso eu vou voltar a retornar a chamada à pessoa. Portanto, eu estava a perguntar como é que... Eu sei que alcancei um público diferente. Eu sei que alcancei um público diferente a partir do momento em que, graças à plataforma do Business Suite, em que eu consigo gerir os dados, tanto do Instagram como do Facebook, da nossa conta do centro, eu consigo ver as nacionalidades que estão a assistir em direto, portanto, não eram possíveis de outras formas. Eu também consigo ver as idades dos meus utilizadores e sei que é raro nós apanharmos aqui uma pessoa com uma faixa etária acima dos 50. E logo aí nós tivemos bastantes utilizadores em direto, por acaso, a fazer-nos questões e interagir connosco. Quer seja também por uma questão de, tenham cuidado, não vão para aí passar rocha, porque uma das atividades foi mesmo junto ao mar e eles estavam preocupados. Mas houve quem também perguntasse, com 60 anos, porque é que algumas rochas são mais compactas e outras são mais porosas? E foram coisas que podemos responder em direto. Portanto, foi um público novo e que não costuma aderir a esse tipo de atividades que nós fazemos orientados para jovens. Oh, Carolina, e são pessoas da ilha ou são pessoas de fora da ilha? Algumas são de cá, da região dos Açores, mas algumas também são de fora. E se repararem, também, como eu estava a dizer, conseguimos ter nacionalidades. Tivemos pelo menos um italiano que já tinha cá estado e, por ser nosso seguidor, ficou entusiasmado por aquilo. Também temos pessoas do Canadá e da América entusiasmados, por exemplo, com a atividade que nós fizemos no Trilho de Furnas, em que nós fizemos a colocação de um lanche geotérmico, portanto, fizemos um bolo na caldeira, ao contrário do comum cozido na caldeira, para provar que também tínhamos essa diversidade de utilização do vulcanismo secundário para geotermia. E então o que é que aconteceu? Animou aquele público que estava do outro lado do Atlântico a dizer assim, isso é tão giro, daria-me a receita, ou coisas assim. Portanto, apelou também a esse lado para mostrar que a ciência também é uma coisa que se faz também no nosso quintal. E as pessoas, conseguimos aliar um pouco essa cultura com a ciência e capula também os corações de algumas pessoas que puderam também ver a sua paisagem vulcânica e que de outra forma não era possível, não só e apenas por Covid, mas por distanciamento geográfico. Certo, certo. Carolina, eu vi o bolo de laranja, pareceu-me apetitoso, vi o vídeo. O conteúdo está disponível, eu vou partilhar a página do nosso Facebook, portanto podem lá ir ver, está bem? Ok. Uma pergunta para a Rita Neves, minha, porque não temos mais perguntas aqui do público. Se quiserem fazer mais perguntas, por favor, apressem-se. Perguntava à Rita Neves se vocês sentiram que esta atividade que promoveram envolveu muito pais e filhos, ou houve também outras combinações de, sei lá, tios e sobrinhos, netos e avós, houve mais combinações, vizinhos, não sei, como é que funcionou? É sempre pais e filhos ou há outras combinações? Não, nem sempre. Também já tivemos investigadores que não são pais sequer, que são jovens e que também participaram. E estás aí já a abrir uma janela, Bruno, porque efetivamente nos próximos episódios vamos fugir assim um bocadinho de pais e filhos. Mas efetivamente ao início também, se pensarmos no contexto da pandemia, estávamos todos confinados, cada um só no seu núcleo muito familiar, aconteceu, foi natural que fosse muito... Mãe e filha, como pai e filhos, portanto temos essa diversidade, mas no futuro, e também já com esta facilidade agora de poder juntar, por exemplo, tios e sobrinhos ou com primos, já é diferente, mas efetivamente queremos muito continuar a promover esta parte mais humana de como os cientistas são
Eu sei que se calhar já é aquele, parece quase aquele clichê, mas a verdade é que é muito importante mostrar este lado familiar e divertido, e como nós todos temos tios, primos, sobrinhos, e que somos gente como todos os outros, não é? E o facto também de estarem em casa e a fazer as experiências, que isto é um ponto também que gostava de salientar, que é fazer as experiências com coisas mesmo de casa, sem ter se calhar o Erlenmeyer Mayer ou a pipeta ou o que quer que seja. Ou seja, os cientistas têm exatamente o mesmo que as pessoas têm em casa, o que também cria esta noção de, se eles estão a fazer assim, eu também consigo fazer, de certeza, e que dá ainda mais vontade de fazer. Queria só aproveitar para responder a uma pergunta da Mariana ali no Q&A do episódio ao vivo, e partilho também que o Cientistas em Casa ao vivo foi feito no nosso dia aberto, que também dava toda uma apresentação sobre como mudar um dia aberto presencial para online. Pode ser que para o ano consigamos fazer essa partilha, mas efetivamente no dia aberto uma das atividades que tivemos foi exatamente essa, um episódio em que o nosso cientista José Brito e os seus dois filhos fizeram em direto três experiências, e tivemos pessoas a acompanhar de casa ao mesmo tempo a fazer, e foi um sucesso e foi mesmo muito giro. Vou também deixar aqui o link para quem quiser espreitar. Obrigado, Bruno. Obrigado nós, obrigado a todos, estamos no fim da sessão, não queremos passar da hora. Agradeço a quem, aos oradores, e agradeço a quem esteve a assistir. Espero que tenham o resto de uma boa conferência. Obrigado. E é isso. Obrigado. Obrigado a todos e parabéns.